Quebrando na base, né? Invadimos a casa do pecado. A patroa tá ali. Não, mas a patroa tá ali. A patroa tá ali. Já era, tá ali. A patroa tá ali, mas não tá na revanche. E aí, papai? Vai. Tá cheio mano. Já é. Não, pelo menos, rapaz, se liga, rapaz.